No Tag de Volta, gurizada, temos uma grande notícia hoje de dois reforços que chegam agora para o Grêmio, isso mesmo. E também uma novidade sobre o Soares, que, cara, tinha uma notícia um pouco ruim e hoje viemos com uma notícia maravilhosa sobre ele. Mas vamos primeiro aí falar sobre a PagBet, que é fechadaça aqui com o Noteg. Lembrando que a PagBet te dá cotações altíssimas para te ganhar muito dinheiro e tu pode apostar pouco, com R$1. Tu entra no primeiro link aqui no comentário fixado, te cadastra, deposita e já começa a brincar, mano. Ah, eu não sei, Noteg, eu não tenho muito dinheiro. R$1, mano, R$5, R$10. Com pouquinho tu já consegue ir lá brincar e ganhar dinheiro. É super simples. Vai lá na PagBet, que tu acertando, eles te pagam na hora no Pix. Beleza? PagBet, acertou, tá pago. Vamos lá então, gurizada. Informações rápidas para um vídeo rápido hoje aí pra vocês. Primeiro de tudo, cara, uma grandíssima notícia que eu estava muito ansioso para que não fechasse, né, o empréstimo de Wesley Pomba para o Coritiba. Se eu não me engano, eu tinha trazido ontem a informação, né, que o Wesley Pomba estaria indo para o Coxa, né, para o Coritiba. Porém, hoje o Grêmio lançou uma nota oficial no seu Twitter falando que o Wesley Pomba, tanto o Wesley Pomba como também o Ronald Barcelos, ambos jogadores que estavam emprestados ao Caxias, que foram destaques, né, dois atacantes aí, que foram destaques aí no time do Caxias nesse campeonato gaúcho, então irão ser incorporados aí ao grupo profissional do Grêmio. Os atletas foram bem avaliados pelo futebol profissional, então vão ficar à disposição da comissão técnica do Grêmio. Dois grandes reforços, porque os dois jogaram muito, meteram gol até no Inter, né? O Wesley Pomba aí fez, meteu comemoração e tudo mais. Cara, pra mim, genial a avaliação do Grêmio, né, para trazer aí esses dois jogadores aí para o elenco principal aí para essa temporada, que são, mano, é uma posição que o Grêmio estava precisando, não tem dinheiro, não ia conseguir contratar agora, então ter essas duas opções é maravilhoso, é, mano, a melhor notícia do dia de hoje. E sobre o Soares, tá? Ontem tinha surgido aí uma informação de uma tendinite do Soares, exatamente. Lá da Band veio uma informação de que o Soares tem uma suspeita de tendinite, tinha, né? Uma tendinite no joelho. O atacante ia passar por novos exames, novos testes, né, para saber mais sobre a situação exata. Porém, hoje surgiu a grande notícia de que o Grêmio já projeta o retorno de Soares e também de Carvalho para o jogo contra o Santos, para a estreia do Brasileirão. E o porquê que isso é tão bom, Noteg? Porquê que, pô, e a tendinite? Cara, ou seja, foi constatado que era somente um desgaste mesmo de tantas partidas que foram jogadas. Então era mais mesmo um desgaste do que propriamente aí uma lesão, uma tendinite, algo que realmente fosse prejudicar o jogador Soares. Então, de fato, Soares estará à disposição, Carvalho também, ambos estão bem e voltarão aí para o jogo contra o Santos. Beleza, gurizada? Deixa o teu like, se inscreve no canal e vai lá na PagBet para fortalecer. Tamo junto, valeu, falou e fui!